Meu nome é Juliana, do canal Roteiro Pronto, e tô aqui em São Luís, capital do Maranhão, pra mostrar tudo que você pode fazer nessa capital com pouco tempinho. A gente tava nos Lençóis Maranhenses, a gente tem mais ou menos um dia aqui em São Luís, e aí eu vou mostrar pra vocês o melhor de São Luís, pra quem vem aqui vai ficar pouco tempo. Vou dar dica de restaurante, vou dar dica de passeios pelo centro histórico, vou mostrar um pouquinho da praia, vou dar dica de hospedagem, locomoção, então fica ligado nesse vídeo que eu tenho um roteiro prontinho pra você. Nós estamos hospedados na Pousada Litorânea, que ela fica aqui no bairro de Calhau. E ela recebe esse nome de Pousada Litorânea porque ela fica na Avenida Litorânea, então ela é beira-mar. Inclusive aqui da sacada da nossa acomodação, a gente consegue ver a praia. Eu achei o valor bem acessível, a diária custou R$198 com café da manhã incluso. E como a gente não vai ficar muito tempo aqui, o pouco tempo que a gente vai ficar aqui é mais andando pela cidade, a gente não investiu tanto em hospedagem, mas eu achei aqui super confortável. Aqui eles têm estacionamento privativo e gratuito, também tem ar-condicionado nos quartos, que é muito importante, televisão, guarda-roupa. Então eu vou deixar o link dessa pousada aqui na descrição do vídeo pra vocês. Eu reservei pelo Booking, e reservar, né, usando o meu link é uma forma de contribuir pro crescimento do canal, e você não paga nada a mais por isso. Também vou deixar o link de outras pousadas aqui em São Luís para vocês avaliarem, né, outras opções, outros valores, e escolher uma que se encaixa mais no seu orçamento e no seu gosto. E aqui, duas áreas em São Luís que os turistas costumam ficar hospedados. É no centro histórico ou na beira-mar. Eu prefiro a beira-mar, né, porque a gente consegue ter um acesso mais fácil aos restaurantes, barzinhos, sem contar que a gente fica aqui pertinho da praia, né? Não, e nós já chegamos aqui em São Luís com direito a fortes emoções, porque na hora que a gente desceu do Uber, eu acho que meu marido deixou o celular cair do bolso, né? E aí ele caiu na porta da pousada. A gente só deu falta quando a gente entrou aqui no quarto. E na nossa cabeça a gente tinha esquecido dentro do carro do Uber. Aí a gente entrou em contato com a Uber, não conseguiu contato com o motorista, eu fiquei ligando o telefone várias vezes, até que alguém atendeu o telefone. Então alguém encontrou esse celular na rua. Aí a gente pegou, né, e a pessoa passou o WhatsApp dela, a gente foi até a pessoa e a gente pegou o celular. Mas graças a Deus ainda existem pessoas honestas nesse mundo, viu? Porque, vou te contar, perder celular em viagem arruína uma viagem inteira. Depois do perrenguezinho com o celular, a gente veio até comemorar, né? E pra comemorar com o pé direito aqui em São Luís, a gente veio jantar no restaurante Cabana do Sol, que ele fica bem pertinho do hotel que a gente tá hospedado, fica na Avenida Litorânea. E o legal é vir aqui mais pro final do dia e pegar o pôr do sol, porque dizem que é bem bonito. O restaurante, ele é super bem avaliado na internet, bem recomendado pelos viajantes. E a especialidade da casa é carne de sol. E assim, gente, aqui é bem grande, são 3 andares e o pátio, assim, o salão é bem grande, com várias mesas, várias cadeiras. Infelizmente a gente não chegou aqui a tempo de conseguir pegar uma mesa com vista, né, pra Avenida Litorânea, mas aqui eles também aceitam reserva, então fica aí a dica pra vocês, quando vierem façam a reserva. Olha, gente, chegou a comida aqui, não foi pouca não, viu? A gente pediu uma carne de sol de picanha, feijão de caldo, banana milanesa, baião de 2, purê de macaxeira, a macaxeira cozida, arroz e uma paçoquinha. Meu Deus, essa aqui tá com a cara boa, socorro. E o legal aqui, gente, que eu esqueci de falar, é que eles trazem pastelzinho de cortesia. E não é pouco pastel não, viu? Dá pra dar uma boa forrada no bucho. A gente ia pedir uma patinha de caranguejo, mas como veio muito pastel, a gente nem pediu. Mas enfim, vou aqui experimentar com vocês, né? Pra ver se realmente a comida é boa. Banana, ok. Muito bom! Thank you.
super animada à noite. Tem vários barzinhos, pé na areia e também aqui na calçada, que tem música ao vivo, uma galera animada dançando, cantando. E aqui na orla vai ter algumas plaquinhas falando se a água aqui do mar é imprópria ou é própria para banho. Aqui nessa parada que nós fizemos mesmo, mostrando que nesse ponto aqui a área é própria para banho. Eu achei a pousada aqui com um ótimo custo-benefício, né? Uma pousada com a diária de R$198 em frente pra praia, com café da manhã incluso, um quarto confortável. Achei o valor bem ok. Que você quer saber? Quero saber quem que vai fazer minha tapioquinha lá em Goiânia de manhã. Gente, ele tá mega mal acostumado na viagem, todos os dias tomando café da manhã de hotel, chegar em casa é jejum intermitente, viu? Ele tá encantado com o aquário daqui, porque a gente tinha um aquário marinho em casa, muito parecido com esse. E aqui, gente, eles têm esse terraço aqui, ó, que tem algumas mesas e cadeiras com vista pro mar. Mas fala sério, né? Esses fios aqui estão atrapalhando o visual. Curtirão. Começamos o nosso roteiro aqui em São Luís, mostrando um pouquinho da praia aqui pra vocês. A gente tá aqui na praia de Calhau, que é uma praia pertinho aqui da pousada onde a gente tá hospedado. E aqui na Avenida Litorânea, né, que faz a orla aqui na praia, é uma avenida cheia de barzinhos, cheia de beach club, cheio de barraquinhas. Agora, como tá de manhã, tá bem vazio, né? Muitos dos barzinhos não estão funcionando, mas aqui fica bem animado ao longo do dia. E um fato interessante, que inclusive eu não sabia, se eu aprendi eu esqueci esse detalhe, é que São Luís é uma entre as três capitais brasileiras que é uma ilha. A ilha aqui recebe o nome de Apaon Açu. Quem aí sabia disso? Me conta aqui nos comentários. A faixa de areia aqui, pelo menos na praia que nós estamos, ela é super larga mesmo. Inclusive, eu acho que das praias que eu já visitei, é uma das faixas de areia mais larga que eu já vi. Tem vários barzinhos aqui e ainda assim os barzinhos, eles ficam bem distantes ali do mar. Outra curiosidade sobre São Luís, que eu também não sabia, é que aqui acontece uma das maiores variações de marés do mundo. Esse ciclo, né, de maré, ele acontece a cada 12 horas e essa variação pode chegar até a 7 metros. Só para vocês terem noção, né, geralmente essa variação aí é de 2 metros. Então, assim, 7 metros é muita coisa. E essa oscilação faz com que os barcos tenham horários diferenciados para funcionar. Então, não adianta você querer saber que horas que o barco X vai para tal lugar. Você só consegue ter essa informação no dia. A única coisa
coisa que eu não curti aqui na praia foi que eu encontrei muito lixo aqui na faixa de areia. Eu não vi muita lixeira aqui na praia, tô aqui olhando, não encontrei muita lixeira. Mas assim, né, galera? Quando vierem na praia, levar de volta o lixo que você produziu, né? Isso é uma informação muito, muito básica, muito primária, né? Então, bora cuidar do meio ambiente. Transporte público aqui na cidade não é dos melhores, né? Assim como em Goiânia. E andar de táxi aqui acho que acaba sendo mais caro. Então a melhor forma de se locomover aqui é de Uber. A gente saiu aqui da Avenida Litorânea, a gente tá indo pro Centro Histórico e a viagem ficou R$24. E aqui, como em qualquer lugar do mundo que você tá viajando, você precisa ter cuidado com seus pertences, né? Furtos, eles acontecem até na Suíça, acreditem. Uber tava falando pra gente que aqui na Avenida Litorânea, na Orla, é menos comum de acontecer. Já no Centro Histórico, você precisa ter mais cuidado, não ficar dando bobeira com o celular, não ficar deixando o celular no bolso, visível. Ó, a gente tá passando agora pela ponte que divide o continente da ilha. Um programa que não pode ficar fora do seu roteiro aqui em São Luís é a visita ao Centro Histórico. Só para vocês entenderem o rolê daqui, tudo começou em 1612, quando os franceses fundaram São Luís. São Luís é a única capital do Brasil que não é lusitana. Depois dos franceses fundarem aqui, São Luís foi tomada dos franceses pelos portugueses, então ficou em posse de Portugal. Depois vieram os holandeses, pegaram de Portugal e depois, por fim, Portugal tomou de volta. Então, por ter essa influência europeia muito grande aqui, aqui tem vários casarões no estilo europeu. Aqui tem mais de 4 mil casarões, mas infelizmente não são todos os casarões aqui que foram reformados. É, apenas uma parte do Centro Histórico é reformada, então nem todos têm aquela estrutura bonitinha, pintadinho, né? Alguns são bem antigos porque eles foram construídos assim há muito tempo atrás. Inclusive, toda a estrutura histórica de São Luís foi tombada pela Unesco, então hoje ele é um patrimônio cultural da humanidade. Esse é o Beco Catarina Mina, um dos cantinhos mais fotogênicos do Centro Histórico de São Luís, por causa da sua longa escadaria com várias lojinhas enfeitadas nas laterais. Ah, e dê preferência por ir no Centro Histórico durante a semana, que é quando os estabelecimentos estão abertos. E a nossa primeira parada aqui no Centro Histórico de São Luís é no Palácio dos Leões, que pelo nome vocês já devem imaginar o que é, né, gente? É a sede do governo, então é aqui que os políticos se encontram para fazer reuniões, para tomar decisões importantes, né, em relação ao estado do Maranhão. Essa construção, ela foi erguida em 1612 pelos franceses, mas a estrutura dela tá bem reformada, bem bonita, por sinal. E aqui também eles fazem visita guiada. Então, se você tiver um tempinho maior, eu recomendo vir fazer a visita guiada. Como a gente não tem tanto tempo assim, né? A gente só vai conhecer a área externa mesmo e tirar algumas fotinhas. O Palácio dos Leões foi uma homenagem ao rei da França, mas pouco tempo depois dessa homenagem, os franceses foram expulsos e os portugueses assumiram o poder local. O Palácio dos Leões tem mais de 3 mil metros quadrados de área construída. É muito grande e são divididos em 3 alas. Tem a área residencial, a administrativa e a área de visitação. Ele tem uma arquitetura neoclássica super bonita e também tem uma coleção de mais de 1.300 objetos que são acessíveis ao público em 5 salões nobres com exposições permanentes. E se você tá curtindo esse vídeo, já deixa um joinha, se inscreve no canal e, é claro, não deixa de me seguir lá no meu Instagram. No meu Instagram eu compartilho várias dicas de viagem de vários lugares do Brasil e do mundo. Se você for viajar para os Lençóis Maranhenses, lá também tem muita dica dos lençóis e tem vídeo completinho aqui no canal dos Lençóis Maranhenses, então corre lá para conferir. Do céu,
o sol aqui não é para amadores não, viu? A gente teve que comprar uma aguinha aqui para hidratar, porque o sol tá de rachar. Pertinho do Palácio dos Leões está a Igreja Matriz da Sé, que é uma igreja que foi erguida em 1699. E aqui vocês vão ver, né, que boa parte das construções, elas são bem antigas. A visitação à igreja, né, como boa parte das igrejas católicas, ela é gratuita. Igreja Matriz da Sé tem uma pracinha e do lado dessa pracinha tem uma escadaria. Logo depois da escadaria você vai ver uma plaquinha da rua Chão do Giz. E aí nessa rua você vai encontrar casarões mais restaurados, com a pintura mais nova. Aqui também tem uma escadaria, então fica bem legal para tirar muitas fotinhas. Só lembrando que a Rua do Giz, localizada no coração do Centro Histórico de São Luís, foi eleita a sexta rua mais bonita do país pela revista Casa Vogue. São Luís é conhecida como a capital do reggae ou Jamaica brasileira. A cidade ganhou esse título na década de 80, quando o ritmo popularizou na cidade. Hoje em dia, grande parte da população curte reggae, inclusive existem várias casas especializadas na cidade. Eu tô literalmente suando o bigodinho aqui, ignorem o barulho de uma obra que tá acontecendo, mas uma rua que você não pode deixar de visitar aqui em São Luís é a Rua Portugal. Essa rua é onde reúne o maior número de casarões revestidos em azulejos coloniais. E é aqui também nessa rua que você vai encontrar o mercado de tulhas. Nesse mercado é vendido vários produtos regionais, tem lojinhas de artesanato, então vale a visita. São Luís é conhecida como a cidade dos azulejos. Já foram identificados mais de 312 tipos diferentes de ladrilhos e azulejos oriundos principalmente de Portugal, França e Holanda. No total, são em torno de 430 casarões e prédios que possuem a fachada azulejada. E só uma correção, gente, não é mercado de tulhas, é mercado das tulhas, tá? Ó, e aqui também, ó, eles vendem o camarão aqui, ó, já tá pronto pro consumo. Tem dele menorzinho, tem dele do maior. Gente, que interessante. Aqui eles têm esse peixe, que é piaba. Ele fica no espetinho. E aí você pode fritar ou assar ele. Pensei que era lambari. É a mesma que era... coisa. Ah, é? Interessante, eles vendem no mercado castanha revestida com açaí. Eu nunca tinha visto, né? Experimentado. Vou ver aqui. Ela é caramelizada com açaí. É, tem um sabor bem diferente, né? Aqui a castanha pequena é 10 e a maiorzinha, que é meio quilo, né? Meio quilo. R$37. Acabamos de adquirir nosso iminha de geladeira, que a gente faz coleção. Agora só falta dos lençóis maranhenses, que a gente esqueceu de comprar em Barreirinhas. Ó, nós também compramos a castanha. Foi R$37 meio quilo. A gente ama castanha. Entendendo o calor desse lugar. Mas enfim, queria ter ficado aqui mais tempo pra compartilhar mais coisas com vocês. Mas o Centro Histórico é uma gracinha, me surpreendeu muito. Tem muita coisa pra fazer aqui, muitos cantinhos pra descobrir. Não deu tempo nem da gente almoçar aqui. Mas fica de dica pra vocês o restaurante Senac, que ele fica em um casarão histórico. E ele é super bem avaliado e recomendado na internet. Eu tinha colocado ele no meu roteiro, mas não deu tempo de ir. Enfim.
infelizmente, o nosso tempo em São Luís foi super curtinho. A gente só teve o período da manhã mesmo para turistar pela cidade. Agora já é uma e pouco, a gente tá aqui no aeroporto porque a gente precisa embarcar com destino a Goiânia. Mas para quem vai ficar um tempinho maior na cidade, uma boa é visitar também o Teatro Arthur Azevedo, que é super bonito. Lá também tem visita guiada. E também tem o Museu Histórico Artístico do Maranhão, que vale a visita. É isso, espero que vocês tenham curtido o vídeo e todas as dicas que eu dei. Quem for para os Lençóis Maranhenses tem vídeo completinho no canal. Na descrição desse vídeo eu vou deixar o link de todas as empresas que eu recomendo e confio. Então aqui você vai encontrar link para reserva de hotel, para aluguel de carro, enfim, tudo que você precisa para organizar a sua viagem. Beijo, espero você no próximo vídeo desse canal. Tchau!